Ah, gurizada, começando outro videozão aqui, tá? Hoje, né, fazer a segunda parte lá do Santana, do som. Aí as caixinhas. Fazer a segunda parte. Aí já deixa o seu like aí, se inscreva no canal, pra tá fortalecendo, hein, família. Aí, ó, Santanão. Segunda parte do som dele. Tirei tudo que tinha dentro, o outro som. Aí, rapaziada, ó, dei uma adiantada boa no som. Eu coloquei um caixinha de média ali pra ver como é que é espaço, né? Aí, tô montando aqui a caixinha dos 212. Não é a que eu queria, né? Mas por enquanto. Por enquanto vai ser essa mesmo. Aí como é que ficou, rapaziada? A caixa não entrou lá no final como eu queria, mas por enquanto vai. Vamos fazer essa. Uma caixinha de médio. Colocar uma corneta ali. Médiozinho, né? Pra estrelar. Aí eu vou fazer um outro vídeo tocando forte. Já com todos os equipamentos, né? Vou mostrar os módulos, né? A gente tinha um galão e eu coloquei os alto-falantes e o som apareceu, né?